Você não pode ficar de fora do sorteio mensal do mês de fevereiro. Participe agora mesmo do sorteio de uma Dragon Lore mais 5 facas para 6 vencedores diferentes. E para participar é muito simples. Basta depositar no csgo.net no mês de fevereiro usando o cupom SORTE, é claro. E preencha o formulário, o link está aí na descrição. Cada dólar depositado usando o cupom SORTE no csgo.net é um ticket para você participar desse sorteio incrível. Meu insano. Caraca. Pega lá, Vision. Com sorte. 150 dólares de novo. Merece, ele merece. Ele merece. Ele é o que mais tá merecendo. Mas, caros, a gente vai ter que tirar a sua zica, irmão. Vai ser tudo com 0,5%. Vai ser tudo com 0,5%, irmão. Foda-se. Alguma hora vai ter que pagar. Tipo, não é possível, tá ligado? Seu pagamento foi feito com sucesso. 210 dólares aqui na conta do Kairos. Vamos lá, Kairos. Aprimoramento. Vai na Butterfly? Vou nada, vou nessa daqui, mano. Deixa eu ver um bagulho. Se eu tivesse dado all-in, tinha dado merda. Mas eu não vou, não vou nem ver os outros Probability Factor. Eu vou tudo no 0,5% aqui. Mano, eu nunca torci tanto pra vir uma faca só pra quebrar a zica do Kairos, mano. 0,68, solão. Já travou a live. A Americanet agora começou a dar uma taxada. Do nada. Mas tá bom, né? Acontece. Tem muito o que fazer, né? Meu Deus do céu. Só tá beitando. Tá lá, porra! Vamos, Cairão! Caralho! 250 dólares. Porra! Vamos, Cairão! Bora! E olha só, agradece o chat, Kairos, porque 0,5 não iria. 0,6775 foi. A era do medo acabou, porra! Agradeço o chat, Kairos. Agradeço o chat, Kairos. Survival Slaughter. Ai, que delícia, cara! Agora uma glove. E a gente vai na calma, Kairão. Na moral, a gente vai na calma. Porque não precisa, tá ligado? Não precisa afobar. Talvez o nosso erro de pensar que a sua conta tava zicada era porque a gente chegava e metia o louco na afobação de querer ganhar a faca logo, tá ligado? E não precisa. E, Kairão, tu vai ficar na grife, tá? Que tu vai sair daqui com uma luva da Madame de Paris. Girafas. É. Nossa, era pedir muito, né? Era pedir muito duas seguidas, né, mano? Era pedir muito duas seguidas, né, mano? Dá oncinha, dá oncinha. Agora já pode dar, agora já pode dar, que tá legal. Imagina só duas seguidas. Pois é, mano. Saulão, vê o inventário do Kairos. Mano, o Kairos, eu já presenteei ele uma vez com um Invi, só que ele teve que vender pra pagar o aluguel dele. Pega a visão. Agora ele não tem nada de skin mais. Ele tem que vender as skinzinhas dele tudo pra pagar o aluguel. Ele mora na Argentina, em Buenos Aires. Ele joga CS comigo todos os dias. Ô, mano, eu tô muito feliz de ter conseguido essa faca aí pra ele. Possivelmente ele vai ter que vender também pra pagar o aluguel. Eu não vou ficar triste. Como eu falei pra ele, mano. Kairão, eu não vou ficar triste contigo de forma alguma. Porra, melhor tu tendo um lugar pra morar do que tu com uma faca, porra. Então, mano, na moral, garantiu aí uns 2 meses de aluguel, viu, Kairos? Garantiu aí uns 2 meses de aluguel. E ainda vamos profitar mais, se Deus quiser, mano. E na calma, na calma. É muito melhor ter faca e morar na rua, Saulão. Ah, é. Mano, agora que a gente tá chegando no valor depositado de 150 dólares aqui na conta do Kairos, hein? Porque o restante foi o bônus do cupom SORTE. Cupom SORTE no CSGO.net. Ai, beitou. Quando começa a beitar assim, eu gosto. Eu gosto quando beita. Eu não gosto quando acontece isso aí, quando é lá no outro lado da roleta, tá ligado? Não vou meter o louco, chat. Eu vou ficar no 0,68 até o final. Eu não vou 4,20, não vou... Porra, eu vou aqui, ó. 0,68 focado, focado. Como eu participo do sorteio no Telegram, Saulão? Sorteio no Telegram... Mano, eu vou mais 10 vezes aqui no modo rápido. 1, 2... Sorteio no Telegram é só entrar lá no grupo do Telegram, do exclamação Telegram aí, clicar num botão escrito... Vamos, Kairos! Vamos, Kairos! Um botão escrito participate! Vamos, Kairão, porra! Chama, a luvinha é tua! Essa luvinha não tá disponível. Oh.
ai, não tá disponível, não tá, não, não tá, não tá, não tá. Mano, na moral, uma luva da hora, velho. Apareceu essa luva aqui, é uma luva da hora. Vai combinar com a faca? Não sei, mas é uma luva. Eu vou pegar ela, foda-se. É uma luva legal essa daqui. Às vezes essa faca vai bugar, vai dar pra trocar por uma outra skin verde. Eu tô ligado que o Kairos gosta de uma bombona, velho. Tá ligado? Ele gosta da verdinha, então... Tá lá, velho. É, universitário, medicina, pagou, geralmente gosta, né? Então, e chat, o Kairos mandou avisar que, na moral, quando ele se formar lá na Argentina em medicina, ele vai consultar geral grátis. Só que ele vai se especializar naquele bagulho de exame de toque, tá ligado? Aquele exame do... Aí quem quiser na faixa, a única coisa é que não pode ir duas vezes na mesma semana falando, ô doutor, quero fazer de novo. É a única regra que ele colocou, porque senão vira escaralhação, né? Vai ter inscrito aí querendo ir todo dia, pô. É foda, velho. A aula faca tinha chego, mas cancelaram. Ah, filha da mãe, hein? Deixa eu ver como era essa faca, que agora eu fiquei curioso. Testado em campo. A da mãe tá lá jogando Dota, lá da Finlândia. Era essa daqui, mano. Olha... Linda, hein, Kairos? 0,24 float. Tava um float muito show, mano. Que faquinha sensacional. Filha da mãe cancelou, velho. Vou solicitar de novo. Ela não está disponível. Mano, não tem importância, Kairos, porque tem umas skins aqui bem fodas. Inclusive, essa Boreal Forest verde vai combinar legal. Uma Talon vai combinar legal com a luva. Também tem como vir uma Bowie Gamma Doppler, que também vai combinar com a luva. Essa Bowie Gamma Doppler eu curto, hein? Então bora lá. Bowie Gamma Doppler. Torcer pra ela vir como? Verdão. Dola. Vê se já não chegou a luvinha. Opa, que coisa boa. A luvinha chegou. Veio veterana. Mas não tem importância. Não tem importância ter vindo veterana, não. Tá aqui, ó. Vale R$700. Deixa eu ver o float dela. Float 0,58. Tá bonita. Pra uma veterana de guerra, veio show, viu, Kairos? Podia ter vindo um float até 0,99. 0,58. Tá muito bom pra uma veterana. Mais bonita do que a luva de tigrinho, com certeza, velho. Chegou a faquinha. Olha só, Bowie Gamma Doppler. Bowie Gamma Doppler. Ela vale, Kairão, R$1.500. Kairão, aqui já tem praticamente um aluguel. Aqui já tem praticamente dois aluguel. Tá lá, irmão. Três aluguel aí, garantido. Nós vai pegar mais coisa, tá? Deixa eu inspecionar a faquinha agora. Oh, Kairão, ela não veio tão verde, ela veio mais... Float 0.01, top, tá? Ela não veio com muito verde, porém, veio com um verde central aqui, charmoso. Tem sua beleza demais essa faca, mano. Kitzão agora tá pesado, hein, Kairão? Fala dele, pega umas armas verdes, Saulão. Aí tu tem um ponto, tá? Uma AWP verde seria essa containment aqui, velho. Interessante esse número, né? Vamos ver. Ou então 4,20, né? O verdinho que o Kairos gosta, mano. Beitou. 10 chances no 4,20, mano. Tá lá, Kairão! Tá lá! Vamos! 49 doll, chama! Alpizeira bolada! Pega uma AK, Saulão, verdade, né? Uma AK verde. Uma Aquamarine. Ice Cold mais bonita, Saulão. Mais bonita e mais barata, interessante. Ah, beitou. Tá lá, Kairão! Tá lá! Alp, AK, luva, faca. Agora uma M4, né? Uma M4. Mano, e essa daqui? É verde. É meio esverdeada, né, não? É verde. Ah, eu tenho essa aqui de 12, que deve vir boladona. Um doll nela, um doll. 5%. Tá lá! Kairão, tá lá. O Kairos já até aceitou ali, velho. Ó, já veio aqui. Caralho, nem fudendo. Veio com um adesivo dourado. Não deve ser tão caro esse adesivo, mas, porra, legal, né, velho? Um adesivo dourado nela. Vale 12 reais, pô. Vale 12 reais. 12 é 12, né, mano? E a Alp veio com dois Imperial purpurinado. Legal. Agora vamos tentar uma Glock Gamma Doppler. Meio termo aqui, ó, 16. Nossa, já podia vir em sequência, né, mano? Dá win nela, Saulão. Calma. Não precisa disso tudo. Tá lá!
Airos, a zica acabou a caralho. Cuspizinho agora. Tem que ter, tem que ter. Ah, essa Monster aqui é muito legal, tá? 13 dólares. Pé. Ah, a USP não... A USP não veio. Eu tentei, tipo, meter um pouquinho louco, tá ligado? Tá bom pra caralho. A M4 já chegou e falei pra vocês, mano. Stat Trek testado em campo, AK. Mano, olha só. A luva vale R$700. A faca vale 1.450. A AWP vale 280, a AK vale 90, a M4 vale 67, ainda tem a Glock pra chegar. Mano, aqui foi lindo. Vai vir Emerald, tá? Ah, chegou já. R$83. Vamos lá, calculator. R$2.679. R$528. Só te digo uma coisa, Cairon. Congratulations. Cairon, cola aqui no Discord. Cola aqui no Discord pra dar a sua palavra. R$2.679 em pesos argentinos. Cairos, tu ganhou 100 mil pesos, Cairos. Paulão, essa conversão é toda errada. Isso dá mais de 200 mil pesos. Um dólar vale 383 pesos. Hoje, na página do La Nación. Foi o quê? Foi 560 vezes 383. Dá mais de 200 mil pesos, irmão. Tá aí, suave? O Kairos aqui, ó, tá suave. Tô parecendo um náufrago, pô. Os caras me pegou num momento... É, o chat te pegou de jeito. É, mano, dá pra ter tomado um banho, ter feito a barba. Agora nós tá náufrago aqui, mano. E aí, curtiu as skinzinhas, Kairos? Porra, tá maluco, velho. Essa gama Doppler aí, eu sonhava com ela, tá? Fala dele. Ué, tiramos era... a zica, hein? Não, a zica foi embora, mandou ela... Mas nós tinha que, desde a primeira vez, ter ido na calma, tá ligado? Na calmaria, na calmaria. Sabe o que é que também que deu certo? Ah. Eu tenho duas teorias. Uma foi o perfil lá do inverno que eu botei. Ah, tu botou o perfil de inverno, ok. E a outra, todas as vezes que tava profitando, eu tava com o CSGO Net aberto aqui no meu PC pra acompanhar o profit em tempo real, tá ligado? Quando eu fechei, começou a ganhar as skins. Ah, então você é a zica, tipo, você saiu, você acabou tá, a zica, tipo eu isso. Eu saí, foi embora. Mas... Vamos dar uma olhadinha nas suas skins lá dentro do jogo? Bora. Vamos lá, começando a luva, eu já mostrei, mas eu vou mostrar de novo. Veio bonita, hein, cara, isso pra uma veterana. Não, ela de guerra. Ela veio, pô, falou 0,50, tu falou, né? É, e no CSGO.net tava falando que ela valia $120. Só que R$700 dá muito mais de $120. Dá muito mais, sim. É 105, quase 160. É, então. A Bowie, novamente, que tem seu charme, tem o risco de kryptonita aqui no meio. Ah, ela tá toda verdinha em cima também no cabo, né? Tá legalzinha. Sim, sim. Ah, eu acho que esse é o padrão da phase que ela veio. A phase dela é padrão esse verde. Bonito pra caralho, tu diga-se de passagem. Porra. A Alp. A Alp veio da hora também, cara. Não, esses colantes da Imperial aí. Nossa. Mano, na hora que eu peguei ela, eu vi os colantes, eu falei, caralho, que... AK-47. Mano, nem fudendo, o maluco colou um adesivo dourado na bundinha, pô. Ele tinha que ter colado na madeira, pô. Mas tá linda também. Não, veio tá, Flush tá, 021. Tá absurda. A M4, que eu achei que era verde, mas de verde... É, é meio esverdeada, é mano. É um douradinho esverdeado. É, tipo... esverdeada. Ela tá, mas ela tá linda, os detalhes dela eu achei legal. Caralho, a tracker. Diferenciada essa M4, tá? É, então. E a Glock Gama Doppler... Bonita, vai... Mano, veio com praticamente o mesmo pattern que a faca, você já percebeu? É, então, ela veio... Escuro e verde no meio. E a bundinha dela tá verde também. A bundinha tá verde, mano. Quantos mil reais que deu isso aí? Cara, foi 2.678, se eu não me engano, que você falou, né? 2.678 a partir de $150, CSGO.net. Cupom... Sorte! 40% de bônus. Cairos, pede aí pra galera humildemente deixar o like no vídeo, então. Rapaziada, você que acabou de ver esse profit insano aqui na live do Saulo, twitch.tv/Saulo. Cupom sorte, 40% aí de bônus. Mano, esse inventário insano que acabou de aparecer no vídeo aí só podia ser coisa do Saulinho, muito god. Então, se você for depositar no csgo.net, já sabe, né? Cupom sorte pra ter aquele profit insano e, ó, de qualidade. Like, então, deixa o like. Deixa tudo aí, deixa o like, bota o comentário, favorita o vídeo e ativa o sininho pra não perder a notificação, fechou? Se inscreve no canal também. Se inscreve também. Pode se inscrever pra dar aquela moral pro Saulão, velho. Que a moral que o Saulão dá pra nós não tá escrita. Valeu.